Ana, não existe vida sem você ao meu lado. Eu sei que errei, mas meu coração só bate feliz por você. Por favor, me dê outra chance. Eu te amo mais que tudo nesse mundo. Você não atende minhas ligações, não me responde no WhatsApp. Vamos recomeçar juntos. Te espero, dia 30 de março, na Avenida Santana, 580, às 9 horas, na reinauguração da nova loja Americanet. Venha, vamos conectar nosso futuro juntos novamente. Te amo, Ana.